Olá, queridos ouvintes da Rádio Mundial, estamos aqui em mais um programa Caminhos da Consciência. Hamilton Schultz, junto de vocês, 25 minutos aqui nas ondas da Rádio Mundial. No comando do som, como sempre, Valdo, junto conosco, fazendo o som chegar bacaninha para você, que está nos prestigiando agora, seja em casa, seja no seu trabalho, seja no trânsito, não importa a forma que você esteja conectado conosco. Filmando, Paulo, como sempre, trazendo aqui para nós a oportunidade de poder disponibilizar depois esse programa no YouTube. O Paulo, ele sempre grava aqui os programas. Você que está me ouvindo pela primeira vez, você pode acessar o YouTube, coloca ali Caminhos da Consciência, ali vai aparecer todos os programas que nós já gravamos, né, Paulo? Está tudo ali disponibilizado. Você pode até colocar como datas, né? Se você vai ver os sábados, você vê os sábados ali, e aí você pode acessar desde fevereiro de 2012. Foi ali que a gente começou a filmar, né, Paulo? Então tem mais de um ano agora. Eu, de Mundial, já tenho praticamente 8 anos, mas com esta tônica, agora mais voltado para os preceitos da iniciação, nós estamos completando aqui 1 ano e pouco. Tem também o blog do Caminhos da Consciência, que o Paulo que cuida e administra. Ali você pode acessar, é caminhosdaconsciencia.blogspot.com.br. Ali o Paulo sempre deixa umas reflexões junto com os programas, algumas coisas diferentes, alguns links. Tem coisas ligadas ao o Ademar Ramos, ali tem link também com o Antônio Carvalho. Todos foram pessoas assim fantásticas ligadas à divulgação da sabedoria iniciática das idades. Então fica aí a dica do blog do Paulo, né? Você pode também acessar aqui o podcast da Rádio Mundial. Se acessa o site da Rádio Mundial, entra na parte de podcast, tem radiomundial.com.br. Ali eu estou, acho que sou o comunicador número 49. E ali você também tem, só em áudio, em MP3, mas com excelente qualidade, você tem todos os programas também que eu estou realizando desde fevereiro. A Samira sempre posta terça, quarta-feira, no máximo, disponibiliza o programa do sábado. Então é isso, queridos ouvintes. Então, você que está me ouvindo agora, eu, Hamilton Schultz, aqui 95.7 FM, 660 AM, trazendo assuntos diferentes para trocarmos ideias juntos, para que podemos formar juntos caminhos diferenciados, para que nós possamos elevar o nosso estado de consciência humano. Essa é a ideia. Hoje eu vou conversar sobre Patanjali. Patanjali, esse ser fantástico, esse sábio, filósofo hindu, que nasceu aproximadamente entre o século IV a.C., esse ser deixou 8 passos da yoga de Patanjali, que através da doutrina deste yoga, nós podemos galgar uma escada fantástica que pode nos levar a uma vida melhor, uma vida mais consciente, uma vida voltada ao que seria um ser humano perfeito, um adepto, ou um verdadeiro iniciado, um ser que se conecta a realidades sublimes e superiores. O Patanjali, esse ser fantástico, né? O próprio nome dele, vamos entender um pouquinho a própria origem do nome de Patanjali, né? Se você dividir Pat e Anjali, Pat quer dizer queda, cair, e Anjali está ligado à parte de mãos abertas ou mãos expostas. Então Patanjali representa a queda, que no caso está ligado aos mistérios da serpente, a serpente Ananta, ou Anantá, como alguns falam, eu prefiro pronunciar Ananta, que eu ouvi lá no próprio Oriente, sendo falado desta forma, representa a serpente, ou ligado à mitologia hindu, a personificação da divindade em forma de serpente, que representa o que? O infinito. Então, seria a representação de uma serpente como sabedoria, que cai nas mãos de uma mulher humana, representando o seu nascimento, daí que ela o batiza de Patanjali, aquele que cai nas mãos expostas e abertas, como uma serpente da sabedoria. No Oriente, a serpente ela é extremamente cultuada como símbolo de sabedoria, para passar os seus conhecimentos. Então, esse ser especialíssimo, ele já traz, no próprio mito do seu nascimento, essa realidade fantástica, né? Então, o Patanjali, através desses 8 passos da sua própria doutrina, faz com que todos nós, como seres humanos,
possamos nos conectar a preceitos fantásticos da sabedoria iniciática das idades. São preceitos que, num primeiro momento, quando a gente os analisa, nós podemos considerá-los até simples. Mas quando a gente vai colocar em prática, aí que a coisa começa a ficar difícil, né? Então nós vamos conversar sobre tudo isso, sobre esse lado dessa sabedoria ligado ao próprio Patanjali, que representa essa serpente caída dos céus nas mãos expostas de uma mãe divina que se encontrava projetada na Terra. Vamos entender esse processo. Para finalizar essa parte de serpente, é muito interessante quando nós pegamos um trecho do Bhagavad Gita. Krishna diz: eu sou Ananta entre os Nagas, ele pronuncia. Então ele está dizendo que ele é o infinito, ou aquela serpente primordial que é o nada e ao mesmo tudo, no sentido da ausência de todas as coisas, entre os seres humanos que representam esses nagas. Aí você fala, pô, mas o que serpente tem a ver com sabedoria? Se você pegar a própria cidade, uma cidade sagrada, que eu já falei várias vezes aqui, que representa o chakra asiático do planeta, que é Srinagar, quando nós falamos de Srinagar, nós estamos falando dos homens serpentes. Então seriam verdadeiros sábios, aqueles que professam através do verbo, do Siri, ou daquela parte do sibilar das serpentes, ligados também às sibilas, que são os oráculos, trazem através da sua sabedoria o externar da consciência através do verbo. Então, quando Krishna fala isso no Bhagavad Gita, ele está dizendo, no momento que ele está com aquela sua iluminação plena, como o próprio avatar da Era de Peixes, poderíamos colocar assim, esse ser se coloca como infinita sabedoria presente entre os homens, ou veículo que pode conduzi-los para essa realidade superior. Voltando à realidade de Patanjali, vou citar dois seres, Patanjali, e podemos também falar de Shankarachaya. Quando nós falamos de Shankarachaya, esse ser, junto de Patanjali, ligado às iniciações, esses dois seres, eles falaram de coisas muito semelhantes, mas de uma forma diferenciada. Claro que Shankaracharya, ele veio bem depois de Patanjali. Mas Patanjali, ele falou dos passos que você atinge os degraus da iluminação, que são os 8 passos que eu vou comentar hoje, no sentido mais atualizado. Eu vou tentar colocar para nós, para você que está me ouvindo, o que seria você viver esses 8 passos aqui no Ocidente. Porque a gente pega muito o conhecimento do Oriente, voltado a toda essa sabedoria, pois tudo se iniciou ali, há praticamente 1 milhão de anos atrás, ou se você quiser dar uma data mais correta, presente à nossa etapa evolutiva, junto com os Atlantes, dá 1.600.000 anos. Então, 600.000 anos de interregno entre os Atlantes, que foram juntos de nós, os arianos, e depois, nós, como arianos livres, 1 milhão de anos atrás. Então, vamos ver o que seria hoje, a gente trabalhando todo esse conhecimento do Oriente, aqui através desses 8 passos. Voltando para Shankaracharya e também a realidade de Patanjali. Patanjali deu os 8 passos, ou ele mostrou os 8 degraus que nós podemos atingir esses graus elevados de uma disciplina superior. Né? E quando nós falamos de Shankaracharya, esse ser já falou da unificação, que é a palavra ou a união que representa a yoga, representando a união de corpo, alma e espírito, ou como dizem os teósofos, a realidade dos 3 tronos, ou como dizem os físicos, você pode falar causa, lei e efeito. Então, quando nós falamos desses 2 seres, eu recomendo um estudo, recomendo um aprofundamento sobre a vida e obra desses 2 seres fantásticos, que representaram, inclusive, aspectos diretos de uma das linhas evolutivas que os deuses colocaram na face da Terra para a evolução da nossa etapa evolucional como arianos ou filhos do dilúvio. Esses seres, ambos, foram da linha dos Serapis. Então, quando nós falamos da linha dos Serapis, nós estamos falando de uma das 7 linhas evolutivas. E essas linhas evolutivas, cada uma delas, que são 7, lançam 7 aspectos de cada uma. Então, nós temos 49 raios de saber. E quando nós falamos de Shankaracharya, e quando falamos de Patanjali, nós estamos falando de um dos 7 aspectos diretos da linha dos Serapis.
Então, quando nós falamos de Shankarachaya, nós estamos falando de quem? Nós estamos falando de um ser que representa o primeiro aspecto da linha dos Serapis. Quando nós falamos de Patanjali, nós estamos falando de um ser que representava diretamente o sexto aspecto da linha dos Serapis. Então, essas sete linhas evolutivas, com esses seres representando aqui na face da Terra a primeira, que é a linha dos Serapis, que está ligada diretamente a toda essa parte do compêndio do Oriente. Siddhartha Gautama estava ligado também a esta linha. Então nós devemos estudar com muito cuidado o trabalho desses seres fantásticos, esses seres de estirpe hierárquica que estiveram aqui no planeta Terra. Então vamos continuar falando da consciência desses seres como um trabalho, com uma realidade manifestada aqui para nós. Nós temos até uma atualização do que representa a consciência do mestre Patanjali. Ele foi praticamente o chefe dirigente no século passado, no início do século passado, projetado como consciência, projetado como adepto aqui no Brasil, numa escola onde o professor Henrique José de Souza foi um cofundador de todas essas realidades, que foi a escola chamada de Samyama. Então essa escola ela tinha como adepto que inspirava todos esses seres que estavam aqui no início do século passado. Quem foi o dirigente espiritual de todas essas realidades foi o mestre Patanjali. Então esse ser ele tem muita ligação com toda a evolução do século passado que começou a ser desenvolvida aqui no Ocidente. Então o professor Henrique José de Souza, junto de seres especialíssimos que estavam ligados a esse processo, eles foram inspirados por esse grande mestre que foi Patanjali. Então nós tivemos esse primeiro passo, essa escola oriental, que se chamava Samyama. Depois de Samyama, nós tivemos a Sociedade Dharana. Depois de Dharana, nós tivemos o trabalho do professor Henrique José de Souza. Nós tivemos a Sociedade Teosófica Brasileira, o STB. E depois, por fim, em 1969, já deixado como diretrizes pelo professor Henrique José de Souza, nós temos hoje a Sociedade Brasileira de Obiós, que é dirigida pelos seus três filhos, o Excelso Hélio Jefferson de Souza, Selene Jefferson de Souza, e por fim, Jefferson Henrique de Souza. Então esses seres fantásticos, esses três filhos do professor, hoje eles são o esteio de todo o trabalho da Sociedade Brasileira de Obiós, mas que teve esse início com esse ser fantástico que foi Patanjali. Enquanto nós falamos desses oito passos, dessas consciências ligadas ao mestre Patanjali, nós precisamos entender que esse grande ser, esse grande mestre, esse grande orientador, esse grande adepto, hoje ele está manifestado como consciência em todos nós. Todos os seres da teosofia, quando nós falamos de Helena Petrovna Blavatsky, essa grande mestra, quando nós falamos de Annie Besant, quando nós falamos do próprio Henry Olcott, todos esses seres estão manifestados hoje no Brasil com suas individualidades, em novas personalidades, fazendo um impulsionar de todo esse trabalho do Oriente, agora aqui para o Brasil. Então, quando nós falamos hoje do Brasil, quando nós falamos do conhecimento de todas essas realidades do Oriente, essas yogas, que yoga quer dizer união, então essa yoga de Patanjali, esses oito passos que ele nos dá para a nossa iluminação, nós precisamos atualizar esse conhecimento, porque foi tudo transbordado para nós. Vamos começar então entendendo um pouco o sentido oculto de tudo isso. Aonde está a realidade ou a consciência dos oito passos de Patanjali no nosso corpo? Está num centro de força ou de consciência que está ligado à parte inferior do nosso chakra cardíaco, que é o chakra hoje da evolução, é o quarto chakra do mais denso para o mais sutil, que está projetado exatamente na nossa área do coração. E esse centro, chamado de Anahata, ele traz, quando você começa a trabalhá-lo numa escola de iniciação séria, faz o despertar de realidades que vai te ligar a essa parte inferior do cardíaco, onde nós temos um chakra que nós chamamos, ou um centro de consciência, que é uma oitava força, nem chakra é a forma correta de chamá-lo, porque ele é a união, ele é o oitavo princípio de tudo isso, representa o chakra Vibhuti, que traz oito pétalas. E essas oito pétalas somadas às 12 do Anahata, que antes de você acessar essas oito,
você desperta duas ocultas aqui, formando 14. Então, o 14 mais os 8 faz o número 22. Então, todos os mistérios dos arcanos maiores, que estão ligados à própria yoga de Patanjali, estão projetados no nosso próprio corpo humano, através de consciências, através de forças que estão aqui, que quando nós entramos em sintonia com elas, as realidades começam a acontecer para o ser humano comum e ele começa a vislumbrar a realidade de uma verdadeira iniciação. Ou ele próprio representa a realidade dos 22 arcanos maiores. Vamos falar agora, pegando esta realidade da Yoga de Patanjali, vamos falar um pouquinho desses 8 passos projetados como consciência em nós aqui no Brasil. Por que eu estou lançando esse tipo de proposta para você que está me ouvindo agora? Porque nós vamos entender que é muito fácil uma pessoa que mora hoje no Oriente, principalmente naquela parte do norte da Índia, onde nós temos ali o budismo, quando nós temos ali a realidade do Tibete, Lé, é muito fácil uma pessoa resolver viver naquela paz e ficar num retiro espiritual. Então, é muito simples hoje uma pessoa entrar em convergência com esses passos num lugar do Extremo Oriente onde não existe essa agitação, onde não existe a evolução como está aqui no Ocidente. Mas nós precisamos entender que isso faz parte do processo evolutivo. Nós não poderíamos ser iguais aos orientais, porque senão a evolução não teria acontecido. Então, o que seria nós trabalharmos esses 8 passos, ou essas 8 consciências que estão aqui agora projetadas em nós, mas de uma forma ocidentalizada? Você não precisa, claro, não estou criticando em hipótese alguma as pessoas que praticam yoga, que possuem o seu tempo, mas você pode ver que essas próprias pessoas, ou pelo menos a maioria, os alunos, têm a sua vida, têm o seu trabalho, têm a sua família, então estão projetadas na agitação do Ocidente. Então vamos ver esses 8 passos como, não só no processo contemplativo ou meditativo, eles podem ser empregados. Vamos ver. Os 2 primeiros passos da Yoga de Patanjali, Yama e Niyama. Yama representa toda a realidade dos princípios morais que nós devemos cuidar em nós para que nós não entremos em verdadeiros vícios, roubar, matar, cobiçar, realidades que estão prescritas até nos próprios 10 mandamentos de Moisés. Então, isso você precisa meditar para fazer, cuidar dos seus atos, procurar não aviltar o ser humano ou a pessoa que está próxima a você, seja no seu trabalho, na sua própria família. Então, todos os nossos defeitos, eles devem ser cuidados. Isso você não precisa meditar para fazer. Isso você pode fazer trabalhando, isso você pode fazer se divertindo. Então, você tem que cuidar desses preceitos, dessa realidade, desse primeiro passo, que se chama Yama, dos 8 degraus de Patanjali, para você ter uma vida, pelo menos, um pouco mais regrada. Depois, o segundo passo, de uma forma mais ocidentalizada, Niyama, seria potencializar o que você tem de bom. Então, seriam os princípios ou os arquétipos morais que você potencializa. Ou seja, no primeiro passo você vê as suas sombras, que é Yama. Isso você precisa meditar para fazer. Você observar os seus vícios, observar o que você sabe com consciência que você faz de mal para você e para o seu próximo. Pegue os ensinamentos dos grandes avatares, Jesus, não faça com o próximo ou com o outro que você não queira que seja feito contigo mesmo. Então, no segundo passo, você tem o quê como Niyama? Depois que você reconheceu as suas sombras, trabalhe a sua luz, potencialize o que você tem de melhor. Procure trabalhar dentro de você todas as virtudes. Nenhum ser humano nasce sem virtude. Todo ser humano é virtuoso. É que muitas vezes o meio que nasce ou a própria preguiça de evoluir faz com que esse segundo passo da Yoga de Patanjali não seja desenvolvido. E você precisa, repito novamente, meditar para você chegar a isso. Meditar não quer dizer ficar parado. Meditar você pode fazer dirigindo, você pode fazer, como eu disse, trabalhando, curtindo. Então vamos observar esses 2 passos, se você cuida das suas sombras e potencializa a sua luz. Quando você pega o terceiro e o quarto passo, o terceiro passo que representa a asana, aonde você faz o que? Asanas ou asanas, não importa o nome, como você fala, está na hora também da gente começar a ocidentalizar esses termos. Nós precisamos entender que não é nenhum glamour ficar falando de boca cheia, termos hindus, termos do Oriente, ou entender de sânscrito, e de repente na hora da prática a pessoa tem um coração duro,
crítico, utiliza o conhecimento de uma forma arrogante, vil. Então vamos começar a ocidentalizar esses termos. Então quando nós falamos de asanas ou asanas e pranayama, asanas representam posições, representam uma forma de você relaxar o seu corpo para você estar pronto para elevar as consciências. E pranayama representa o ato de respirar. Então vamos pensar, nós trabalhando esses dois passos no nosso dia a dia, fazendo as nossas realidades do cotidiano. A própria asana, a oposição, para mim, representa o sentido de você cuidar do seu corpo, de você ter uma postura em relação a como você se alimenta, você ter uma postura de como você cuida do seu corpo físico, porque ele é um templo. Se você não cuida do seu corpo físico e fica só preso à mentalidade racional, normalmente é assim que acontece, ou mesmo na parte emocional, você não está tendo uma postura correta em relação a um veículo que é extremamente precioso. Então, como você cuida do seu corpo? Qual é a sua postura em relação a isso? Agora vamos entrar em pranayama. Depois que você começou a entender que o seu corpo necessita de cuidado, existem glândulas especiais no seu sistema endócrino que vão fazer você pulsar de uma forma diferente, você vai se tornar extremamente sadio. O pranayama, o exercício de respirar, perceba que muitas vezes, quando você está extremamente exaltado, a sua respiração também se altera. Normalmente você fica mais ofegante, você fica respirando de uma forma contrária ao seu próprio propósito divino de aprender a respirar. Por isso que tantos exercícios de respiração envolvendo as yogas. Porque quando você aprende a respirar, colocar o ar dentro dos pulmões, inspirar, segurar, deixar ele oxigenar todas as suas forças e depois você soltar, expirar todas as suas impurezas, é um pequeno ato que quando você faz isso com consciência, aí que está a diferenciação, não respirar simplesmente por respirar, isso faz com que você tenha um corpo vital muito mais dinâmico e muito mais vitalizador do que normalmente você teria. Então observe que este passo, o quarto passo, pranayama, é uma realidade tão simples de se fazer, mas que poucas vezes a gente aplica. Um exemplo, a gente fala quando uma pessoa está muito nervosa, né? Conta até três. Esse conta até três é para você dar um tempo e cuidar um pouco do seu ato de equilíbrio. Quando nós chegamos no quinto passo, o quinto passo, pratyahara, esse já é mais difícil. Você cuida de todos os seus sentidos. Aí fica a dica para você. O que que você vê? O que que você ouve? O que que você fala? Então, quando você perceber que a troca de energias que você tem através de pratyahara com o mundo exterior é o projeto do que você insere na sua consciência interior. Então, vamos ver o que você observa. O que você assiste na TV, eu te pergunto, o que você acessa na internet, o que você lê como livros, tudo isso cuida dos seus sentidos. Então esse é o quinto passo. E os últimos três, que aí sim, eles merecem um pouco mais de cuidado, nós temos Dharana, Dhyana e Samadhi. Dharana é o poder de concentração. O quanto realmente você foca nesse sexto passo da yoga de Patanjali, o quanto você foca a sua consciência no que realmente você quer. E quando você foca, você entra no sétimo passo, que é Dhyana. Meditar, Dhyana quer dizer meditar, o quanto você medita em tudo quanto você está aprendendo neste objetivo ou neste lugar aonde você traçou para a sua vida como uma meta. E o último passo dos iluminados, que é o oitavo, seria Samadhi. Buda, quando saía de Samadhi, ele abraçava todos os objetos, seres que ele encontrava à sua frente e ele os chamava de irmãos. Isso porque ele percebia que ele e tudo que está manifestado aqui traz a parcela de Deus dentro de si. Finalizando o meu programa, eu pergunto para vocês, esses oito passos que no extremo oriente era totalmente necessário você entrar em processo de meditação, hoje no ocidente, como que você faz? Você tem que colocar isso na sua vida diária. Então, saúdo aqui no meu programa o grande mestre Patanjali, que nos deixou esse passo fantástico e foi um dos seres que na escola de Samyama, junto com o professor Henrique José de Souza, como corpo físico, projetava sua consciência para que todo o transbordo do Oriente começasse aqui no ocidente. Queridos ouvintes, se você se interessou pelo meu programa, você pode, de repente, entrar na sua iniciação onde você estiver no planeta.
manda um e-mail para mim, caminhos2005@terra.com.br, e com este e-mail eu encaminho lá para São Lourenço e o material da eubiose pode ser entregue para você por correio, para que você estabeleça o seu estudo da forma correta e uma verdadeira iniciação esteja manifestada em você. Queridos ouvintes, me despeço, agradeço Evaldo, agradeço Paulo por tudo, que os Budas da Era de Aquário estejam em nós, estejam no Brasil e estejam no mundo. Um grande beijo na sua mente e no seu coração. Até o próximo sábado.